E Aratake. Vamos no garra quente. Dois garra quentes. Isso. Cadê? Não vai ser fácil. Ah, lá, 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 lá. Eu vi um, cadê o outro? Vai ser tenso, Felipe, vamos. Ih, ó, o outro ali, ó. Vai dar bom, galera, vai dar bom. Ai.
mano. Aê. Já foi. Já era, mano. Muito bom, muito bom, muito bom, Leo! Caraca! São brabos, hein? Pô, mas é gostoso demais, mano. É gostoso demais. Vamos lá. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Cara, deu muito bom. Nossa, tem vários lugares, meu, com eles. Ó, aqui embaixo, ó. Vamos. Ih, foi fácil, mano. De boa. Depois que a gente pega o esquema, vai que vai, mano. Convidado pra festa. Vejo, galera, o superchat, meu lindo. Vou se derrubar. Mano, foda que mais uma eu morro. Mano.
morri. No final, cara. No final. Caramba. E aí, Gabriel? Obrigado, velho. Tamo junto, Gabriel, seu lindo. E aí, matador de robôs, uma dica boa na cidade de Orcs do Escudo, no canto do sistema do Edward, você achou como é que... Boa! Eu vou atrás, mano. Obrigado. Tamanho do bagulho, né, mano? Bobininha. Aqui. Nossa, velho. Errei. Nossa, galera, é muito dano, velho. Olha, cara. Que cacete. Morri, velho. Ah, isso aqui eu já morro. Mano, eu tô zero vida, cara. Olha isso. Ai, ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Garra quente. Esse tá chato, hein, meu. Tamanho do negócio, velho. Thank you.
Porra, mano. Porra, caçamba, viu? Nossa, tô usando errado. Não vai? Oxi! Por que não vai? Cacete, mano. Vou morrer ainda. Vou morrer ainda. Já era. Agora mais. Brabo, hein? Eu não tenho poção de cura, galera. Não tenho nada. Ah, tinha, mano. Nossa, que vergonha. Eu tinha. Que nem no caldeirão.
Nossa, aqui vai estar lindo. Peraí, peraí. Peraí, Cars. Peraí, Cars. Será que funciona? Funciona. Vamos ver o pipoco. Bicho. Bicho. Rompe mais aí, mano. Você é lindo. Foi. Cara, ele é muito bravo. Galera, o negócio é lindo. É, as máquinas têm medo dele, ó. Vai embora. Ele é muito forte. Galera, que animal! Quebra-pau, velho. Mano do céu.
Muito bom. Fazer isso, velho. Vai morrer em 2 minutos, coitado. Mano, olha isso, velho. Dá um medo do caramba.
outro tá vivo, hein? Errei! Mano, tem um zumbi andando por aqui ainda. Cadê? Em algum lugar. Não, já caiu ali. Deu bom, mano. Deu bom.